Bom, semana passada no vídeo a gente deixou a combinha preparada para receber as peças do freio. A gente foi buscar hoje mesmo as peças do freio e no vídeo dessa semana a gente vai conseguir mostrar, se tudo correr bem, a montagem e a finalização aí do reparo que a gente está fazendo nos freios. Enquanto eu liguei o compressor, porque a gente vai precisar jogar um ar na... secar umas peças aí, porque choveu bastante. Enquanto isso, eu vou mostrar o batente que estava faltando na nossa... O que você quer aqui? O batente que estava faltando no, na nossa suspensão traseira. E agora a gente vai lá tentar colocar. Então a primeira coisa que a gente vai fazer agora é colocar o batente aqui. Não, apesar de parecer uma coisa complicada, é só você fazer um pouquinho de força que ela encaixa nesse pino que tem aqui. Na verdade foi muito mais fácil do que a gente imaginava, eu e a Bianca. Agora a gente vai rebitar as lunas. Bom, a sapata, apesar da aparência tá bastante feia, ela tá completamente funcional, tá? Tá oxidada, um pouco suja ainda, apesar da gente ter lavado com a lavadora de alta pressão, mas aqui não tem muito o que ser feito, também não tem necessidade, porque a parte do freio acaba sendo sempre suja. Eu já mostrei isso no Fusquinha do Fred em detalhes, mas eu vou mostrar aqui de novo, tá? Caso você não tenha assistido a série do Fusquinha em Coma, aqui é mais ou menos a mesma coisa, só que numa escala um pouquinho maior, pouca coisa maior, não é muito. Então a dica é, você começa colocando os rebites do centro para as extremidades, porque se você começar a colocar em uma extremidade e vier avançando, às vezes a pequena diferença aí de fabricação da peça pode fazer com que os furos não coincidam no final. Nada de martelar demais, porque senão você acaba estourando esse rebaixo que tem aqui e aí você perde a lona, ou no mínimo ela pode ficar trincada e vai comprometer aí no momento que você mais precisar dela. Esse daqui, o da frente a gente não teve a oportunidade de mostrar, mas o conjunto aqui, a sapata, aonde vai presa a lona, basicamente é o mesmo modelo do dianteiro. Eu quase finalizei, só falta dois aqui na extremidade, mas os furos estão relativamente bem alinhados, então esse daqui não deu muito problema, mas eventualmente você pode sim ter alguma dificuldade. Nessa sapata só falta esse último rebite aqui. Na Kombi a gente até que está com espaço bastante para bater com o martelo pontudinho aqui, mas caso você não esteja conseguindo, alguém pode segurar a peça nessa posição para você. Você pode usar aqui um pino de aço, alguma coisa. Um exemplo de um pino de aço é o pino que aciona a bomba de combustível do Fusca, tá? Que você pode usar caso você precise. Então agora a gente finalizou e agora eu vou montar uma na outra com o cuidado de montar a mola e o acionador do freio de mão na posição certa. Bom, para que você não fique meio perdido, a haste está aqui, você vai virar tudo ao contrário, tá? Deixar a haste voltada para o outro lado. Aqui você encaixa a mola maior, aqui a mesma coisa, dessa forma, tá bom? Aí você vai vir com essa chapinha, e essa chapinha ela vai ter que entrar aqui, nessa posição. Deixa eu movimentar aqui um pouco. Pronto. Aqui não vai ter outra alternativa a não ser você fazer força com a mão. Tá? E você vai ficar com a peça mais ou menos nessa posição. Aqui por trás, você, que na verdade vai ser a parte frontal, a gente tá. Essa parte é que fica para baixo. Você coloca essa travinha para ele manter a mola na posição. E aqui por último vem a segunda mola. Então essa peça, ela é a do lado do motorista, do lado esquerdo,
Então ela vai ficar montada assim, ali na roda. Então quando a gente puxa aqui o... Pera aí que aqui não tá bem encaixado. Aqui eu vou segurar com a mão. Na verdade ele está bem encaixado, é que essa molinha tinha escapado. Então você imagina que o cabo do freio de mão vem aqui, ele vai fazer exatamente esse movimento, ó. Quando você aciona o freio de mão. Aqui está o cilindro da roda e aqui estão as rosetinhas. Então você vai fazendo isso daqui, você vai acionar o freio de mão. É claro que antes de montar isso a gente vai precisar trocar os cilindros das rodas, que é o que a gente vai fazer agora na sequência. Esse é um momento que eu sempre comento com a Bianca, que qualquer pessoa que está assistindo, provavelmente ela se imagina fazendo exatamente essa parte que a gente vai fazer agora. Então a Bianca vai mostrar do lado de lá, que eu vou primeiro soltar o caninho do freio. Tá? E por quê? Porque é praticamente uma operação simples, que você vai soltar dois parafusos, sendo que um é desse caninho. O outro é o M8 que está ali na frente. E vai colocar o cilindro na roda aqui, que é o que vai representar toda a tua segurança aí quando você estiver rodando. Então, na verdade, apesar da operação ser relativamente simples, você... Opa, pera aí, deixa eu pegar uma outra ferramenta. Eu fui trocar a chave porque aquela combinada que eu estava tentando usar não tinha espaço para a gente... usar com conforto aqui, tá? Então estou usando um soquete número 13 e pronto, o nosso problema já tá resolvido. Ele vai preso não só no espelho, mas ele vai preso na parte da carcaça aí da caixa de redução, por isso que é um parafuso comprido. Agora me deu um medo de repente de esse parafuso ser passante e a gente ver vazando óleo de freio aqui. Seria trágico se isso acontecesse. Mas não. Felizmente não aconteceu isso. Nossa, que enorme. Nunca imaginaria uma coisa dessa. Bom, agora a gente vai montar um novo aqui. Sem segredo nenhum. Ao mesmo tempo, eu tô aqui por trás. Ah, deixa eu tirar o sangrador, porque senão eu não vou conseguir apertar direitinho o caninho. Vou pegar a chave, essa daqui veio com 7 milímetros. Já tá fixo com o parafuso M8 o cilindro da roda, agora é só a gente apertar até encostar esse caninho de freio. Não, eu não vou trocar o caninho de freio, a menos que ele apresente um vazamento evidente. E a mesma coisa que a Bianca vai mostrar aqui para esse pequeno flexível. Tá? Por quê? Porque ele aparentemente ele é novo, ele deve ter sido trocado há menos de um ano antes de eu ter pego a Kombi, porque ele não tem nem sinal de algum tipo de ressecamento. Bom, a mesma coisa que eu fiz aqui, eu vou imediatamente já deixar pronto do outro lado também para as duas rodas avançarem juntas. Esse aqui deu a impressão até que ia vazar um pouco de óleo. Mas ainda bem que não vazou. Pega o outro ali para mim, por favor. Esse aqui eu já vou antecipar. E já vou tirar o sangradorzinho antes da gente colocar ele na posição. Esse daqui, na verdade, ele estava com um formato meio estranho. E a chave quase que ela não queria entrar nesse pequeno espaço aqui. Não sei se... Que marca que essa porcaria. Se já foi trocado. Enfim, mas era diferente do que estava do lado de lá. E a gente passou por 5 segundos de pânico. Mas agora tá tudo resolvido. A gente achou que a porca não ia sair. Bom, agora eu vou colocar as rosetinhas na posição. Eu sempre falo, mas ela tem que estar ao máximo recuada para que você tenha
folga no momento de colocar as lonas e o tambor e não fique lutando contra as tuas lonas novas. Aqui eu vou tirar as duas tampinhas, ó, igual a gente fez lá na frente. Talvez aqui não seria nem necessário, viu? Vamos fazer dos dois jeitos, ó. Então, com a chave de fenda aqui, a Bianca vai mostrar, eu tô posicionando ele mais ou menos bem na vertical, que é a mesma coisa que eu vou tentar fazer aqui. Seria muito bacana se a gente conseguisse encaixar o... Opa, deixa eu já... Se a gente conseguisse encaixar a sapata com a borrachinha já no lugar. Um profissional deve conseguir, né? A gente que mexe só às vezes, é que se atrapalha muito com essas coisas. Bom, a borrachinha instalou de novo, tá? Pronto. Então agora, deixa eu ver, tá tudo aqui, tá? Eu vou colocar as sapatas. Então essa daqui é a do lado certo, tá bom? E como que eu sei que é do lado certo? Porque é a alavanca do freio de mão para fora e voltada para cima, dessa forma que a gente está vendo aqui, tá? Só que agora eu tô mexendo nela, eu tô lutando contra a mola de baixo, tá? Então vamos tentar agradar todo mundo aqui, vamos ver se a gente consegue. Primeiro vem encaixar aqui em cima, depois a gente põe a molinha. Bom, agora embaixo aqui a Bianca vai tentar mostrar. Por que tá dando trabalho? Porque eu tô tentando encaixar, ó. Pronto. Ele entrou aqui. É, não basta ele encaixar na borrachinha. Você tem que fazer com que ele encaixe na fenda ali do cilindro da roda. Então deixa só um lado, que foi esse que a gente escolheu para fazer força. Pronto, encaixou bem. Aqui também encaixou a mola. Bom, a molinha vai vir aqui assim. Bom, o cabo do freio de mão, ele provavelmente essa peça aqui é o limitador dele. Então primeiro eu vou prender aqui, ó. Agora vai ser difícil, né, com a lona no lugar. Vamos afastar ela de novo, vai. Pronto. Sobe aí. Pronto, bem mais fácil assim do que você ficar furando o teu dedo com a pontinha da mola. Então ele tá mais ou menos na posição. Tô me certificando que tá tudo certo aqui, que a mola tá montada corretamente, tá? Porque senão você faz uma besteira aí, você só vai perceber na hora que você pisar no freio e não acontecer nada, tá? E o pedal for lá para baixo de novo, e não é o que a gente quer. Se a gente aciona aqui, vamos ver se funciona o freio de mão. Funciona, olha lá. Ele pressiona, tá? Então, aparentemente, a gente montou tudo na posição certa aqui. Próximo passo, tô sem o alicate, vamos ver se eu consigo encaixar na mão. Opa! Aqui é mais uma questão de jeito do que de força colocar essa pecinha. O difícil é que às vezes ou tua mão tá molhada ou ela tá com alguma fuligem, alguma sujeira. E agora a outra. Ou você não tem espaço para girar. Mas é claro que você tem que sempre que usar o alicate. E por que que a gente tá meio que num desespero para montar? Simplesmente por uma notícia maravilhosa que a gente recebeu ontem, que o velho Lobo do Mar vai vir visitar a gente, e isso vai ser rápido. Então a Kombi tem que estar o mais pronto, o mais rápido possível, certo, Bianca? Certo. Porque ele vai ter que dar uma volta nela. Então aqui já está pronto, vamos fazer a mesma coisa lá do outro lado. Prontinho, lado esquerdo montado, as peças encaixaram perfeitamente bem, da mesma forma que do lado direito. Agora é só montar, né, Bianca?
Pronto, agora, segundo a Bianca, está pronto para montar. Então agora é relativamente tranquilo, desde que você tenha recuado as rosetinhas ali para que o tambor de freio entre sem obstáculo. Aqui eu só vou dar uma encostada na porca, porque o próximo passo é a gente fazer a sangria. Eu aperto o final da porca, de qualquer forma eu vou dar só quando a gente estiver com a Kombi no chão. Vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Agora que está tudo montadinho, a gente vai chamar a Bruna para ela ajudar a gente na sangria. E por incrível que pareça, ela gosta de ajudar a gente, ela só não quer aparecer. Bom, a mangueirinha está aqui no sistema clássico de sangria. A gente vai ver as bolhas, a Bianca vai tentar mostrar. O sangrador já está aberto. Deixa eu ver. Está tudo certo e a Bruna vai começar agora a bombear o pedal até que saia o fluido limpo aqui. Pode começar, Bruna. Lembrando que a gente já tinha feito uma pré-sangria, então a gente já deve estar com um fluido novo quase chegando. Vou levantar e vou deixar meio de lado e tentar mostrar. Tem bolha saindo ainda. Segura embaixo agora. Bom, o fluido novo já saiu aqui, livre de bolhas. Então eu vou apertar esse sangrador. Sem excesso de aperto, só encosta ele, na verdade, porque não é o excesso de aperto que vai impedir um vazamento. E agora a gente vai para a próxima roda ali, para ver se a gente consegue fazer o pedal subir, apesar de que eu não perguntei para ela se o pedal tinha subido. Bom, eu vou abrir o sangrador aqui, já está até vazando. Não aperta por enquanto. O fluido limpinho já chegou aqui, então isso é um ótimo sinal. Agora pode apertar. Vamos ver aqui, ó. Isso, vai apertando. Aperta 3 vezes, faz ele subir. Agora segura. Eu fechei o sangrador aqui para ela conseguir um pouco de pressão no pedal, e agora sim a gente libera. Afundou? Uhum. Tá bom. Solta, vê se aumentou a pressão agora. Então, ainda que você fique com a mangueira dentro do reservatório, para que ele não volte, nas últimas 2 sangradas, vale a pena você pedir para a pessoa dar 3 bombeadas, tá? Pedir para a pessoa dar 3 bombeadas, você mantém o sangrador fechado, isso quando você já tem uma certa pressão, né, de fluido. Aí você abre o sangrador, a pessoa vai ter que estar sabendo que o pedal vai afundar, ela segura o pedal lá no fundo, você aperta o sangrador de novo, ela tira o pé e faz o teste. Aperta o freio, Bruno. Isso daqui não é parâmetro nenhum, tá, de girar com a mão, porque o carro é muito mais pesado do que a resistência que eu coloco aqui com a minha mão. De qualquer forma, essa é a forma tradicional de você sangrar um freio. Tem gente hoje na era da internet que fala o que bem entende. Ah, se você apertar o pedal para fazer a sangria, você destrói tudo. O detalhe é que o teu freio vai funcionar em 100 mil quilômetros justamente nesse regime de você pressionar o fluido com o cilindro mestre. Essa é a função do freio. Então eu não entendo em que momento, em que situação que você vai prejudicar o teu freio. Ah, não, Tonela, quando você pressiona o pedal, ele vai até o final de curso, isso não acontece no uso normal. Isso não tem problema. Se isso representa um problema para o teu cilindro mestre, é porque ele já passou da vida útil dele, você tem que trocar, tá bom? Então cuidado com o tipo de informação que você pega, porque muitas delas às vezes são para vender ferramentas de que de fato você não precisa. E eu particularmente eu gosto de juntar dinheiro e comprar só aquilo que realmente eu preciso, que seria insubstituível. Bom, a gente acabou de montar as lonas aqui. Ao contrário da dianteira, a gente não mandou dar um passe nos tambores da traseira por 2 motivos. O primeiro é que não existe aqui um desgaste tão grande quanto na dianteira.
Segundo, ele também não tinha marcas, ele não tinha grandes ondulações, ele tinha um desgaste uniforme. E isso também se deve ao fato de que teve um vazamento de fluido nas duas rodas e eles acabaram atuando aí como lubrificante. Tá, então não é um tipo de serviço que não se justificaria. A simples troca das lonas aqui já vai trazer o resultado que a gente espera. O ponto principal crítico aqui realmente era o vazamento de fluido, que enquanto na dianteira a gente só tinha de um lado, aqui a gente tinha dos dois lados. E eu acredito que agora o freio vai ficar na situação máxima dele, na maior eficiência possível. Claro, quando a gente fez a dianteira ali, a gente já tratou de andar uma semana mais ou menos antes de fazer a traseira. E por quê? Para as lonas assentarem. Então, antes de sair para testar a Kombi, o pedal já subiu, ele já estava mais ou menos uns 5 centímetros de pressão ali no curso dele. Mas isso daí talvez a gente consiga aumentar um pouco agora, fazendo uma regulagem da distância das lonas ali, já que elas deram uma boa assentada. Pô, Tonela, não gostei dessa série de vídeos aí, você podia ter colocado freio a disco. Não é simples igual possa parecer, ou simplesmente você possa ler na internet, ah, eu quero colocar um freio a disco não sei onde. Não existe um kit de freio a disco para esse modelo de Kombi em particular. Você poderia até tentar adaptar de uma suspensão mais moderna, mas eu acredito que não vale o investimento. E tem uma outra questão, o freio a disco sem dúvida é um grande, vamos dizer assim, é um grande símbolo aí de uma melhor eficiência. Mas enquanto isso vale para os carros, todos os caminhões continuam usando tambores, tá? E nem por isso você vê um caminhoneiro reclamando que o caminhão está sem freios. Muito pelo contrário, o freio do caminhão é muito bom, desde que bem mantido ali, tá? Então é mais uma questão aqui de você cuidar do sistema e manter ele na maior eficiência possível do que ficar inventando adaptações aí, claro. Que sempre vai aparecer alguém, ah, eu tenho um por X ou por Y, numa oferta quase que tentadora. Vocês viram aí, eu não gosto de falar em valores, porque os valores acabam ficando desatualizados, mas só de peças a gente acabou gastando, eu acho que uns R$1.800 entre suspensão e freios da Kombi. E a minha mão de obra, eu não vou cobrar nada de você, tá, Bianca? A minha mão de obra vai ficar como presente pra você. Mas a questão é que mesmo a gente mantendo no original, e quem olha de longe fala, pô, é só uma Kombi velha, mas realmente tem investido aí mais de R$1.500 com certeza de peças, fora o nosso tempo, a mão de obra, tá? Fora o que a gente já investiu na caixa de direção, fora o que a gente já investiu em outros pontos aí dessa bela combinha, né, Bianca? Então agora a gente vai colocar a roda traseira do outro lado. Eu vou baixar a Kombi, a gente vai apertar isso daqui, vou levantar um pouquinho a frente só para a gente dar uma regulada nas lonas e eventualmente até uma pequena sangria na dianteira. A gente fica falando aqui, fica conversando, e eu acabei esquecendo de ajustar a distância das lonas. Isso não tem problema se você fizer depois da sangria, e muito menos com a roda no lugar, porque basta o carro estar levantado para você conseguir ver a folga que você tem aqui. Tá, então eu tô colocando, não dá pra ver, é claro, mas a chave de fenda ela tá movimentando a rosetinha pra cima, até eu sentir a roda prendendo um pouco, igual agora. Antes de achar que isso tá bom, você pede pro teu ajudante ou pra sua ajudante dar três bombadas fortes no pedal pra que as lonas se assentem, o cilindro da roda volte e a gente veja se não ficou muito preso. Bruna, três bombadas. Pronto, já foi, né? Agora eu vou conferir. Clareia aqui pra mim. Tá bom. Agora eu vou mais um pouquinho. Vou ver se eu consigo ajustar mais um pouquinho. O importante é que ela não prenda, tá? Porque depois quando aquece as peças dilatam e acaba ficando um pouco mais complicado. Quando você aproxima as lonas desse jeito, você acaba fazendo com que o curso do pedal seja menor, tá? Então eu tô tomando cuidado, ó, mexi três vezes um lado, três vezes o outro. Dá três bombadas, Bruna.
Pronto. Ó, ela tá solta, tá? A gente ouve um barulhinho de alguma coisa pegando, mas provavelmente depois que ela sentar, ele vai ficar perfeito. Se você apertar demais, o fluido ferve e você perde o freio. Mesmo que seja só da traseira, porque com a dilatação as lonas acabam prendendo, agarrando o tambor de freio, sem que você perceba, você continua tentando andar. Então o pedal começa a ficar borrachudo, você começa, ele sobe, perde totalmente aquela primeira folguinha que ele tem, que é recomendável justamente para você compensar a dilatação do fluido. Depois ele perde totalmente aquela folga e ele já fica automaticamente freando o carro. Aí é uma questão de alguns minutos ou umas centenas de metros para o fluido ferver e ter o pé ir lá para baixo de uma vez só. O que a gente fez aqui, a gente vai fazer do lado de lá. Já está ajustado a distância das lonas da roda traseira desse lado aqui. Também agora eu vou tirar o carro do cavalete para que a gente possa testar. E antes disso eu vou tentar ajustar as lonas da dianteira para a gente ter o melhor freio possível. Bom, a Kombi já está embaixo. Antes da gente dar uma volta, a gente vai puxá-la um pouco para poder fazer o ajuste das lonas da dianteira. Pode vir. Isso. Aí tá bom. Mais um pouco. Tá bom aí. Ô Bruna, pera aí. Se você tá filmando e eu tô aqui falando, quem é que tá dirigindo a Kombi? Para ajustar a dianteira, eu só levantei essa roda da Kombi. Você não pode esquecer que você tem uma rosetinha aqui em cima e a outra aqui embaixo. Na verdade, eu fui girando os dentinhos para o centro da roda para afastar a lona, pelo menos desse lado aqui. Eu abaixei esse daqui e levantei esse daqui de baixo. Quando você começa a notar que às vezes está fazendo um barulhinho de raspar, pedindo para a Bianca dar umas bombadas lá entre os ajustes para você não manter a lona na posição certa, na hora que você tiver certeza, você pode fazer isso do outro lado também, para que o pedal fique o mais alto possível. Prontinho, já está reguladinho. O lado do motorista, para você afastar as lonas, é o contrário. Você gira essa rosetinha para cima e essa daqui para cima. Lado esquerdo, para rosetinhas para fora, lado direito, rosetinhas para dentro. Tá joia? Agora eu vou apertar só as porcas na traseira ali para que a gente possa fazer o primeiro teste. Bom, eu não vou apertar em excesso. Depois qualquer coisa eu dou uma passadinha lá no shake para ver se tá tudo em ordem. Na verdade eu não vou apertar em excesso porque eu também não consigo. Deixa eu ver onde está o furinho. O furinho está aqui. Vamos do outro lado. A gente está impressionado com o resultado. Por mais que a gente tenha apostado que as coisas iam dar certo, eu nunca imaginei que o pedal ficaria assim, ó. Agora, como tá tudo justinho, a gente começa a perceber uma coisa que antes, como não tinha freio, não incomodava a gente, que é a folga lateral do pedal. Então, provavelmente pro futuro aí, em breve a gente vai ter que trocar uma haste do pedal, porque ela tá realmente com embuchamento comprometido. Agora a Bianca vai se segurar bem, que eu vou, ali quando chegar na lombada, a gente vai mostrar mais ou menos como que tá, que ela tá segurando bem, muito bem por sinal. Segura aí, Bianca. Não puxa para nenhum dos dois lados, tá excelente e passa agora sim uma segurança para a gente poder andar com ela, que antes a gente claro que não tinha, mesmo quando a gente fez toda a frente, como a gente não tinha sangrado a traseira, como a gente tinha todo aquele vazamento de fluido, que só com a troca mesmo das peças a gente conseguiria resolver, nunca ficaria bom.
Então, caso você esteja diante de um problema de freio, o principal ponto é você eliminar todos os vazamentos. Pô, Tonela, eu não tenho condições, no meu orçamento hoje eu não posso fazer uma troca completa, igual a que vocês fizeram. Tudo bem, então você precisa priorizar a eliminação de todos os vazamentos, da mesma forma que a gente fez. Tá? Flexíveis também são pontos, além de vazamento, que podem tornar o freio bastante instável. A troca de lonas é relativamente barata. Se você tiver os sangradores, pelo menos das rodas que você tiver, e puder realizar uma sangria, seria excelente. Tá? Isso a gente imaginando dentro de um orçamento limitado para você continuar rodando. Se você conseguir eliminar todos os vazamentos de fluido e fizer uma boa sangria, você já tem aí quase que metade dos seus problemas resolvidos. Claro que você precisa verificar lonas, fazer um ajuste ali da distância das sapatas ali em relação ao tambor de freio, porque tudo isso daí vai te ajudar bastante aí no resultado final da frenagem. Agora a Bianca vai mostrar de fora como ela está freando retinho. Valeu cada centavo que a gente investiu no sistema de freios dela, principalmente porque agora a gente está bastante tranquilo e a gente está começando a considerar aí uma viagem mais longa com ela do que ficar andando só aqui nas proximidades. Tá legal? A gente agradece a todos vocês que têm acompanhado a nossa série de vídeos. Muito obrigado e até a semana que vem.